Olá a todos, bem-vindos de novo aqui ao canal. Hoje vamos estar a falar de bike fit e da sua importância. Porquê que deves fazer um e que lesões pode prevenir a longo prazo? Eu juntei-me à EvoCycle para vos trazer este conteúdo. Foi através de um convite do Pedro Carvalho e do André Felipe que fui ter com eles e eles explicaram-me tudo sobre esta coisa do bike fit. Portanto, se isto é algo que te interessa, fica por aí. Chegamos ao ponto mais a este de Portugal. Eu sou o Diogo Carvalho. Bom dia. Tenho quase a certeza que todos vocês que estão aí a ver o vídeo e pedalam já passaram por algumas dores de desconforto nesta zona aqui dos ombros, aqui uma pressão, ou um braço dormente, mão dormente, pé dormente, dores nos joelhos. Esse tipo de pequenos desconfortos ou até dores maiores, quase de certeza que estão associados a alguma medida que tu tens mal na tua bicicleta ou porque o clipe no sapato não está colocado no local correto. Parecem coisas insignificantes, mas garanto-vos que não são e a longo prazo podem ter consequências que não vão ser nada agradáveis e até podem impedir-te de praticar ciclismo. Eu tinha alguns destes sintomas, sobretudo aqui nesta zona do omoplata, aqui nos ombros, uma pressão no pescoço, nesta zona toda aqui do corpo, ao fim de algumas horas a pedalar, sobretudo em BTT. Eu já sabia que o bike fit iria resolver em parte isso, mas também não faz milagres. Eu tenho alguns problemas de coluna, na L4 e na L5 tenho disco artrose, portanto não há remédio para isto, está lá, existe, mas pode ser prevenido e eu tinha a certeza que um bike fit pelo menos iria prolongar algumas horas com mais conforto em cima da bicicleta. Normalmente quando fazia ultras maratonas tinha também uma sensação de dormência num dos pés, às vezes nos dois, mas era mais no pé esquerdo, era como se estivesse a escaldar por baixo, eu achava que era o sapato apertado, mas na realidade era o clipe do sapato que não estava no local correto, sobretudo em BTT. Mas antes de vos falar mais de como foi a minha experiência a fazer este bike fit e de todas as novas sensações que tenho sentido após o ter feito, nada como ouvirmos o Pedro Carvalho e o André Felipe a falarem sobre este tema. O bike fit acaba por ser um ajuste à bicicleta para que o utilizador fique o mais confortável possível em cima dela, mantendo também a performance em conta também. No bike fit o que fazemos é medições corporais a cada atleta ou a cada utilizador da bicicleta para percebermos qual é a largura do selim adequado, a configuração que o selim deverá ter, nomeadamente também o guiador, o tamanho do quadro, as alavancas de pedalada, ou seja, por tudo isso influencia. Às vezes nos bike fits as pessoas dizem, alteraste só 2 mm ali, 4 mm ali, 3 acolá. E às vezes eu explico, quando nós começamos a somar em que o selim subiu um centímetro, o reach da bicicleta também cresceu mais um ou dois centímetros. Quando vamos somar esses centímetros todos, estão muitos centímetros. Por vezes existem casos em que os ciclistas têm algumas lesões associadas, nomeadamente mais joelhos, tendões, não tanto a nível muscular, mas mais desconforto a nível de dormências, dores na cervical, ou seja, tudo isso muitas vezes é provocado por maus ajustes. Muitas vezes, se for um utilizador de lazer e tiver o selim a apontar um bocadinho para baixo, com mais graus negativos, vai fazer com que o corpo possa escorregar e que as mãos façam muito mais força para sustentar o peso, o que irá provocar desconforto. O bike fit é importante a vários níveis, não só na competição, desde os encaixes dos sapatos até à posição do guiador, porque isso evita-nos lesões, evita-nos desconforto, pode aumentar a nossa performance. Uma mais-valia, não só para a competição, mas para quem anda só aos domingos ou esporadicamente, porque é uma maneira de nos sentirmos mais confortáveis em cima da bicicleta. Também comecei a dar mais atenção ao bike fit a partir do momento que vim fazer um. Andando na competição fazia muitas horas semanalmente e mensalmente. Infelizmente o bike fit ajudou-me também a não ter lesões e a ter que estar parado a recuperar de lesões e focar-me só na minha preparação
para encarar as provas com o máximo conforto e o melhor rendimento possível. Estamos na EvoCycle com o ciclista improvável. É verdade, vim aqui ver os erros que tenho andado a cometer ao longo destes 4 anos de ciclismo. A minha carreira tem sido curta, mas intensa. A bicicleta de estrada até não estava assim muito mal, mas ainda bem. Aí são pequenas afinações, mas o resto é... Ainda bem que eu vim com estes homens, porque eu estou todo deformado nesta bicicleta. Um verdadeiro Frankenstein a pedalar. Pronto, é para isso que cá estamos e é para isso que isto serve. O processo foi todo muito simples, eu levei as bicicletas, fui ter com o André e com o Pedro, montamos as bicicletas num rolo, onde eles têm lá uns equipamentos, com umas câmaras e com uns softwares num computador, que vão fazer grande parte do trabalho, mas não só. Começamos por tirar algumas medidas ao meu corpo, medir também os meus pés, fizemos lá um pequeno teste à minha flexibilidade e foi a partir desse teste de flexibilidade que tudo depois se desencadeou. Eles conseguiram estabelecer alguns ângulos através da minha flexibilidade e através disso conseguiram perceber a melhor forma de ajustar a bicicleta ao meu corpo. Eu desconhecia, mas o Bike Fit pode também servir para além de vos dar mais conforto, a bicicleta pode ser ajustada mais para a vertente competitiva e para vos trazer um melhor desempenho. Por exemplo, se vocês quiserem a bicicleta a subir melhor, eles conseguem ajustá-la toda de forma ao teu desempenho a subir ser ligeiramente melhor. Terás então de prescindir talvez um pouco do conforto, depende um pouco do objetivo final e do que tu pretendes fazer com a tua bicicleta. O que eu lhes pedi, dado também à minha condição das costas, foi: eu queria conforto acima de tudo, não vou ganhar provas nenhumas, não vou ser campeão do mundo, nada disso. Eu quero apenas ter conforto em cima da bicicleta e poder pedalar as horas que eu entender o mais confortável possível. E foi através disto que eu lhes pedi que eles desempenharam depois o seu trabalho e muito bem. Na minha bicicleta de estrada, que é a que eu uso mais, sobretudo durante os meses de inverno, não faço assim tanto BTT, portanto meto muitas horas de estrada, tinha o clipe de um dos sapatos, não estava colocado no sítio correto, a perna e o pé faziam ali um movimento estranho à medida que eu pedalava e sentia muita pressão aqui, porque estava muito esticado na bicicleta e eu não me apercebia que isso era um problema. Ao mandarem-me pedalar sem as mãos e depois colocar as mãos no guiador, eles rapidamente perceberam logo que as mãos não iam para o sítio das manetes, ou seja, estavam mais à frente e eu punha as mãos mais atrás, o que significava que a bicicleta tinha que recuar um pouco. Aqui a vantagem que eu vejo em fazerem um bike fit num sítio especializado em fazer bike fit e fora de um contexto de lojas, eu sei que há lojas que o fazem e também o fazem bem, mas também sei que há outras que não o fazem tão bem, e num contexto de um local de vendas de loja, muitas das vezes podem usar o bike fit para vos impingir alguns acessórios talvez não fossem necessários. Muito provavelmente numa loja qualquer iam vender-me um avanço mais curto, mas ali para evitar essa despesa, o que eles fizeram foi rodar-me simplesmente o guiador um pouco, até porque a posição aero não estava correta, rodaram o guiador um pouco e recuaram umas manetes e isso acabou por me encolher e eu já não tinha que ir tão esticado para estar na posição correta. Ao estar todo esticado, o peso caía-me todo em cima desta zona e claro que ao final de umas horas o desconforto ia estar presente e quantas mais horas eu prolongasse aquilo, mais dores eu iria ter. Ficou tudo certinho. Onde a coisa estava mesmo mal era na bicicleta de BTT. Embora ela fosse nova, na loja colocaram-me o avanço da antiga, uma vez que eu estava habituado a andar assim, e eu usava um avanço bastante agressivo, invertido, a menos 25. Porquê? Foi daquelas coisas que eu segui conselhos de outras pessoas que pedalavam há mais tempo e tinham aquela posição mais competitiva, mais agressiva, mas na realidade, embora na Collower talvez fizesse sentido que era uma hardtail, nesta suspensão total estava tudo completamente errado, eu não tinha pescoço, estava ali todo encolhido e claro que isso mais uma vez me prejudicava imenso aqui esta zona. Portanto, eles usaram uma peça para descobrir ali a medida correta para o avanço, de forma a eu não estar tão mirrado, tão encolhido e ter mais conforto. Portanto, o primeiro problema a resolver foi esse do avanço, que eu também diria que era um dos maiores.
E outro grande problema era que o clipe nos sapatos de BTT nem sequer estava no mesmo sítio que eu uso nos sapatos de estrada, o que fazia com que, quando eu treinava em estrada, estava a trabalhar a perna e os músculos de uma maneira, quando andava em BTT era como se o que eu estivesse a fazer em estrada não fizesse nada no BTT. Estava a trabalhar de forma errada, não estava no sítio correto e possivelmente a longo prazo iria ter algumas lesões, talvez mais complicadas, dores nos joelhos. A tal questão dos pés dormentes tinha muito a ver sobre isso. O clipe estaria a fazer pressão em algum nervo. Não vos sei explicar muito bem. Sei que depois do Bike Fit isso melhorou bastante e esse também era um erro muito grave que eu andava a cometer naquela bicicleta do BTT. A verdade é que após ter feito o Bike Fit já fiz uma viagem longa na de BTT e já fiz algumas provas e muitos quilómetros em estrada e digo-vos, a partir do momento que fiz o Bike Fit as minhas sensações mudaram completamente na bicicleta. Para além do conforto, sinto também que tenho melhor desempenho, mas sobretudo aquela pressão aqui quase que desapareceu. Só ao fim mesmo de muitas horas, não vou conseguir livrar-me dela porque é normal, mas só ao fim mesmo de muitas horas é que começo a sentir um ligeiro desconforto. Eu acho que muitos de vocês já têm noção da importância de um Bike Fit, mas acham que esse dinheiro é mal dado ou com esse dinheiro podem comprar uns calções e um jersey. Os calções vão e vêm, as licras compram-se mais baratas ou mais caras, mas os joelhos e certas partes do nosso corpo não são assim tão fáceis de adquirir mesmo no mercado negro, acho eu. Muito obrigado ao Pedro Carvalho e ao André Filipe pelo convite e obrigado também pela partilha toda que tiveram comigo no dia em que estive convosco. Fiquei a saber muito mais sobre a importância do Bike Fit e espero também que este vídeo possa ajudar algumas pessoas que querem continuar a praticar este desporto, sobretudo os domingueiros, não é? Que queiram fazer este desporto com mais conforto. Espero que este vídeo vos tenha ajudado a decidir e irem fazer um Bike Fit, quer seja neve ou cycle ou noutro sítio qualquer. Muito obrigado, malta. Se gostaram deste vídeo, façam like, partilhem, ativem o sininho. Comentem também acerca do Bike Fit, o que é que vocês acham disto. E para a semana ou para a outra, eu voltarei aqui com mais um vídeo sobre qualquer coisa a respeito de bicicletas. Fiquem bem!